Oi gente, meu nome é Belle e sejam bem-vindos ao canal Receitas da Belle. A receita de hoje é um delicioso bolo inglês recheado com brigadeiro. E os ingredientes eu vou deixar na descrição do vídeo. Bora lá? Vamos iniciar a nossa receita batendo 4 claras até que elas atinjam o ponto de neve. E em seguida, vamos reservar. Gente, aqui eu estou utilizando a batedeira planetária, mas vocês podem utilizar aquela batedeira normal ou até mesmo bater na mão, não tem problema nenhum. O importante é que as claras atinjam o ponto de neve, aquele que eu já falei para vocês que quando a gente vira a bacia, a clara não cai, ok? Agora é hora de eu pedir aquela ajuda esperta para vocês. Então, se você ainda não for um inscrito do canal, já se inscreva e ative o sininho de notificações para ficar por dentro de todas as novidades que pintam por aqui. Após bater as claras em neve e reservá-las, vamos peneirar 4 gemas. E aí, você já deixou o seu like e o seu comentário? Não? Ah, então nos dê essa ajuda, por favor, pois só assim o YouTube vai saber que o nosso conteúdo é relevante e indicá-lo para outras pessoas. Após peneirar as gemas, acrescente 4 colheres de sopa de margarina ou manteiga e bata bem até que as gemas e a margarina se misturem por completo. Ah, não esqueçam de compartilhar esse vídeo com todos que você conhece e seguir também a nossa página lá no Instagram. Essas ações não custam nada para vocês, mas ajudam muito o nosso canal a crescer e eu preciso muito da ajuda de vocês. Quando as gemas e a margarina estiverem totalmente misturadas, acrescente 2 xícaras de chá de açúcar e siga batendo até que a mistura da margarina com as gemas e o açúcar se torne um creme um pouco esbranquiçado. Gente, quando o nosso creme atingir esta tonalidade, será a hora de adicionarmos os demais ingredientes. Vá acrescentando aos poucos e de forma intercalada 1,5 xícara de chá de leite e 3 xícaras de chá de farinha de trigo. Vocês deverão começar adicionando leite. Depois de adicionar o leite, misture para incorporá-lo aos demais ingredientes. E quando ele estiver totalmente incorporado, adicione uma quantidade satisfatória de farinha de trigo. Pode ser 1/4 da quantidade que está reservada. E quando a farinha tiver sido totalmente incorporada aos outros ingredientes, adicione um pouco mais de leite. Vá intercalando entre leite e farinha de trigo até que ambos os ingredientes tenham acabado. Quando terminarmos de incorporar o leite e a farinha à nossa massa, vamos acrescentar as claras batidas em neve que havíamos reservado e misturar de forma delicada. Isso fará com que a nossa massa fique mais fofinha. Após incorporar totalmente as claras batidas em neve à nossa massa, adicione 1 colher de sopa de fermento em pó e misture delicadamente. E em seguida, transfira a massa para a forma da sua preferência, já untada e enfarinhada, e leve para assar em forno pré-aquecido a 180 graus. Por aproximadamente 35 minutos, ou até que o nosso bolo esteja totalmente assado. E como você poderá descobrir se ele está totalmente assado ou não?
fazendo o teste do palito ou do garfo. Espete o nosso bolo com um garfo ou um palito e se o palito ou o garfo saírem sequinhos, o nosso bolo estará pronto. É só retirá-lo do forno e deixar esfriar. Agora vamos ao preparo do nosso brigadeiro, que servirá tanto para o nosso recheio quanto para a nossa cobertura, ok? Na panela da sua preferência, adicione uma caixinha ou uma lata de leite condensado, 3 colheres de sopa bem cheias de achocolatado ou chocolate em pó e 1 colher de sopa de margarina. Leve ao fogo e mexa bem para misturar todos os ingredientes. Siga mexendo constantemente para que o nosso brigadeiro não corra o risco de queimar. Você saberá que o nosso brigadeiro atingiu o ponto quando ele estiver desprendendo do fundo da panela. Desta forma, ó. Quando o nosso brigadeiro atingir o ponto, acrescente 1/2 caixinha de creme de leite e misture bem até o creme de leite ser totalmente incorporado ao nosso brigadeiro. Quando o creme de leite tiver sido totalmente incorporado ao brigadeiro, desligue o fogo e deixe esfriar. A essa altura, o nosso bolo já estará morno. Caso você veja alguma dificuldade em desenformá-lo, passe a faquinha nas laterais. Para rechear e cobrir este bolo, eu forrei com papel alumínio a forma onde assei o bolo. E acomodei o bolo. Feito isso, vamos iniciar o processo para recheá-lo e cobri-lo com o brigadeiro que havíamos preparado e reservado. Faça um corte retangular no bolo, conforme eu estou fazendo aqui, mas atenção, não fure o fundo do bolo. Em seguida, com o auxílio de uma colher, e aqui eu estou usando a colher de café, pois a minha forma é muito fininha. Mas caso vocês utilizem uma outra forma mais larga, vocês podem fazer isso com uma colher de sopa, ok? Após retirar esta tampa, recheie este retângulo com bastante brigadeiro. Coloque brigadeiro suficiente para preencher todo o retângulo e em seguida venha apertando com uma colher. Quando você terminar de rechear o retângulo, pegue o pedaço que havíamos retirado do bolo e acomode-o sobre o brigadeiro, desta forma. Em seguida, vá pressionando com o auxílio de uma colher, conforme eu estou fazendo aqui, exatamente assim, gente. Quando você terminar de rechear o bolo, venha com o restante do brigadeiro que sobrou e vá cobrindo ele todo. Coloque aos poucos e vá espalhando com o auxílio de uma colher, para que ele fique com a mesma quantidade de recheio em toda a extensão do bolo. Quando você terminar de cobrir o bolo com o brigadeiro, e sejam generosos, hein? Adicione M&M's ou confete, fica ao seu gosto, por toda a superfície do bolo, desta forma. Quando você terminar de adicionar os confeitos de chocolate, e ele tem que ficar bem bonito assim, tá, gente? Enrole as pontas do papel alumínio e retire-o da forma. Em seguida, com o auxílio de uma faca, vá puxando o papel alumínio, desta forma.
Não se preocupem, não vai dar errado. Se deu certo comigo, vai dar certo com vocês também. E assim, conforme você vai puxando, o recheio desce e vai cobrindo também as laterais do bolo. Para facilitar, rasgue o papel alumínio conforme eu estou fazendo aqui e vá puxando. Em seguida, com o auxílio de uma espátula ou de uma faca grande para que o bolo não quebre, pressione-o e vá puxando novamente o papel alumínio, só que dessa vez do outro lado. Aqui, gente, o papel saiu quase todo. Ficou uma pontinha que eu acabei de retirar. Mais uma pontinha e pronto, não tem mais papel alumínio nenhum no nosso bolo. E esse é o resultado final do nosso bolo. Gente, ele fica muito gostoso e vocês não irão se arrepender de fazê-lo. Bom, então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado e não esqueçam que eu preciso muito da ajuda de vocês. Então, se você ainda não é um inscrito, se inscreva. Ative o sininho de notificações para o YouTube te avisar todas as vezes que pintar um vídeo novo aqui no canal. Deixe também o seu like e o seu comentário, pois esta é a forma do YouTube identificar que o nosso conteúdo é relevante e indicá-lo para mais e mais pessoas. Não deixe de compartilhar esse vídeo com todos que você conhece e seguir a nossa página lá no Instagram. Em breve irá rolar um super sorteio e vocês não irão se arrepender. Um beijo, até a próxima e fiquem com Deus!